Jorge tira um peso das costas. Aquele dia na cabana não aconteceu nada entre você e ela. Mas quando tudo parecia resolvido... Não vai tirar nada daqui pra ir morar com aquela mulambenta! Não vai me prender mais, mamãe, já chega! Sai daí! A loucura de Malvina vem à tona. Posso limpar? Vai ficar limpinho minha chapa. São as emoções do último capítulo de Maria Mercedes, nesta terça, após o segundo capítulo de A Usurpadora, no SBT.